E aí galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Nesse vídeo nós vamos mostrar a reforma da nossa XR 200R. Deixa aqui embaixo a sugestão de nome para ela e o que você achou da reforma. E clica no gostei para ajudar o canal. Siga nós nas redes sociais, aqui embaixo, tá na descrição do vídeo, para acompanhar os nossos projetos. Acompanhe o vídeo.
sociais aqui embaixo, tá na descrição do vídeo para acompanhar os nossos projetos.